Oi, eu sou Fernando Niekotter, motociclista, aventureiro. Esse vídeo tem uma proposta completamente diferente. As estrelas são justamente as garupas, que elas vão enfrentar com a gente vários tipos de terreno, inclusive até ripio, que vocês vão se surpreender. Chegamos aqui em Pinda e agora nós estamos indo lá para encontrar o Rodrigo. Meu nome é Rodrigo, eu sou diretor da GIV do Brasil. Eu aprendi muito com o Fernando em Urubici, então isso traz segurança para a gente enfrentar esses desafios. Tudo certo? Bom dia, tudo bem? Eu sou a Camila, esposa do Rodrigo. Sou apaixonada por aventura, por natureza principalmente. E adorei o convite porque é uma experiência nova para mim, né? De estar andando com profissionais, assim, né? Com pessoas tão capacitadas na moto. Está sendo muito legal. Tudo bem? Como vai? Tudo jóia? Bem? Eu sou Priscila Nincote. Apaixonada por aventura, não sou piloto, mas eu amo andar de moto e esses passeios longos de motocicleta, desfrutar das aventuras, da natureza, da gastronomia e tudo que a moto aventura nos proporciona. É. Ah, tudo fizemos certinho. Boa viagem, Floripa pra cá. Pegamos muita chuva ontem. Uhum. E muitas horas de viagem, mas valeu a pena. Estamos aqui nesse dia lindo aqui para a gente começar a passear. Recebeu a moto da Yamaha que te veio? Recebi, sim. Já está equipada já. Vou mostrar para você daqui a pouco. Ficou bem legal. Estou bem animado. Animada para andar? Animada. Então vou levar vocês aqui para conhecer Campo de Jordão, uma cidade próxima aqui, cerca de 40 minutos. Mas é uma cidade muito agradável, muito legal. Tem vários pontos turísticos para a gente conhecer. Tenho certeza que vai ser um final de semana bem legal para a gente andar de moto com as nossas esposas. Acho que quando você está sozinho, a moto ela tem um equilíbrio. Quando você está com garupa, obviamente que o equilíbrio dela é alterado. Então você tem que planejar melhor as ultrapassagens, as frenagens para o garupa não ficar batendo em você, não fazer uma frenagem tão brusca para uma lombada, por exemplo. O Fernando é um excelente piloto, né? Então não tem como não se sentir segura. Eu fico sempre bem confiante, né? Na pilotagem dele, então eu fico bem tranquila. Procuro relaxar e, como ele, né, fala sempre, acompanhar o movimento que ele faz. Eu sempre fui garupa, né? Eu não tenho habilitação, não ando, tenho um pouco de receio de ser piloto ainda, mas como garupa eu gosto muito. É uma sensação de liberdade, né? É uma sensação de confiança e é legal porque assim, é um momento do casal, né? É um momento que a gente pode curtir nós dois, fazer passeios gostosos. Chegamos. Aqui é uma estação de trem, Rodrigo, né? Isso mesmo. Uma estação de trem que tem um restaurante. E o típico desse restaurante é o bolinho de bacalhau. Vai ser bem legal. Coisa que eu gosto muito dessa cultura aí portuguesa. Vai ser bem legal. E ali na frente tem um mirante muito bonito, que dá para ver a região. Como é que é o nome da estação? Estação Eugênio Lefebvre.
aqui é do programa dessa nossa terceira temporada. Sucesso total na televisão, tá muito legal. Então, muito legal. E vamos curtir um pouco mais, porque eu acho que a gente tem bastante coisa para aqui na região para conhecer, né? É, esse restaurante, ele tem o típico dele é o bolinho de bacalhau. Então, vamos lá experimentar o bolinho de bacalhau. Vamos lá. Bom, o Rodrigo está mostrando um pouco da gastronomia aqui e a gente viu que até um formato diferente que a gente está acostumado lá no sul, né? Do bolinho de bacalhau, assim, num formato bem diferente. Cafezinho, tá tudo muito gostoso, tá fresquinho, bonito. Feito na hora. A gente tá louco para provar. Muito gostoso. Gostoso mesmo. Aqui, Fernando, anteriormente, né? Agora está desativado, eles estão num processo licitatório para reativar essa linha. Essa linha, ela vai de Pindamonhangaba, onde a gente estava, até Campos do Jordão. Fiquei imaginando isso aqui no tempo que foi realmente ativado, né? Como que isso aí beneficiava todo mundo aqui com relação a sair lá de Pinda e até Campos do Jordão, não sei quais são as outras regiões, já que aqui é um grande vale que une todas as regiões, né? Isso mesmo. Pois é, Rodrigo, e aqui também tem uma curiosidade, até que minha esposa estava me falando ontem, que Campos do Jordão é a cidade mais alta do Brasil. Isso mesmo. Então, super interessante. Então, provavelmente, vocês têm temperaturas bem diferentes na cidade de vocês, em Pinda, e quando chega lá... Fica um próximo, né? É, então, a gente estava acompanhando, né, no odômetro, no velocímetro da moto. Passou o túnel, né, que tem um túnel de divisão das cidades de Pinda e Santo Antônio, já baixou 3, 4 graus. Então já muda o clima, já, né, muito próximo, né. Eu falo que nós que moramos em Pinda aqui somos muito privilegiados, porque nós estamos a 40 minutos de Campos do Jordão e a 1h30 da praia. Pois então, essa... é tudo muito fácil, é muito, muito gostoso. E essa estrada que trouxesse a gente, que é onde passa aqui o trilho do trem, tudo isso... Uhum. Pô, tem muitas características das serras lá do sul, né? Sim. O tipo de faixa, as árvores, tu andando na rodovia com sombra, então dá um clima muito gostoso. É muito gostoso. Então, realmente, isso aqui é um passeio final de semana. A viagem em si já é um passeio. Exatamente, mesmo, né? É agradável, já se aproveita, né? Muito agradável. Rodrigo, o que seria esse mirante aqui que estás me trazendo para conhecer? Então, esse é o mirante aqui da estação, é o mirante da Nossa Senhora Auxiliadora. E desse mirante a gente consegue ver Taubaté, Pindamonhangaba e Aparecida do Norte. Então é bem legal, uma visão muito bonita. Então tenho pega certeza todo que vocês vale. Vão gostar. Dá para ver todo grande parte do Vale do Paraíba, né? Que legal. Muito bonito. Agora esse horário do meio-dia tá tranquilo, mas provavelmente agora no inverno deve dar uma esfriada bastante grande à noite, né? Com certeza. Então, essa é a estrada que a gente veio. Ali é a cidade? Isso mesmo, as cidades ali. A gente veio por aqui, subimos naquele primeiro viaduto. Esse segundo viaduto é o viaduto do bondinho, né? Pô, eu tenho o hábito sempre nas minhas viagens, quando encontro assim uma estátua protetora, ainda mais a Senhora Auxiliadora aqui de Pinda, então é um braço de proteção para todo esse vale. Então acho que vale a pena aquele minutinho de reflexão, de bons pensamentos, para a gente estar sempre protegido pelas estradas. Então, Fernando, como eu falei, ou o bondinho vinha de Pinda até Santo Antônio do Pinhal, ou de Campos do Jordão até Santo Antônio do Pinhal. Então, para ele virar, tem esse dispositivo aqui. Sim. Ele parava aqui, estacionava em cima, né? Aí é muito engraçado que os operadores vinham e empurravam o dispositivo para ele virar e ficar na posição certa, ou para ir para Pindamonhangaba ou para ir para Campos do Jordão. Incrível de ver que esse dispositivo veio de Londres. Veio, isso mesmo. Importado da Inglaterra. Coisa importante quando a gente está com garupa na moto é primeiro saber que com o peso da moto altera um pouco a ciclística. É óbvio que tem que ser muito mais controlado e prezando pelo conforto da garupa para que ela sempre
esteja desejo de andar na moto. O segundo ponto é evitar freadas bruscas, altas velocidades, então existe uma forma de desempenho. E aí, Fernando, gostou da viagem? Bastante, acho que o potencial turístico aqui da região que proporciona aqui os lugares muito bacana, desde a estação, boa, a gostosa, serra, né? Tu já vê esse clima ficando mais gostoso aqui, esse mais clima ameno, de serra, mais ameno. E esse portal de entrada é muito bacana, né? Tu vê todo mundo aqui circulando e batendo foto, achei que é um momento bem bacana da cidade. E vocês, o que acharam da garupa aí da Tracer? Olha, ela me surpreendeu, porque ela é uma moto, quando tu olha assim, uma moto charmosa. Além, ela é uma moto, ela não é pequena, ela é média, mas ela é robusta. E eu não sou motociclista, não piloto, mas eu acho que eu tenho meio essa alma aventureira. E quando eu olhei a moto, eu pensei, meu Deus. E ela é muito gostosa. Ela tem a questão do descanso dos pés, que para mim, quando esse pedal está muito alto, me machuca muito o quadril. Fica uma posição muito então, mais confortável para o garoto. Esse ângulo da perna, ela deixa a minha perna mais confortável. Além do banco, a espuma do banco, ele não achata. E também não é dura. Então, ela te proporciona um conforto bem grande. Né? Eu gostei bastante. Estou apaixonada pela moto. Quanto a maciez da moto, o que achou? É leve, tu se sente leve, né? Solta. É muito gostosa. Eu gostei, principalmente, o que me incomoda bastante são as lombadas. Eu senti segurança, né? A gente não fica batendo no piloto, a gente não fica... A suspensão dá conta do trabalho, isso, né? A gente não fica pulando na moto. Ela é bem assentada, assim, né? A gente consegue ficar bem... Fica tranquila, viaja bem confortável. E esse espaço que tem entre, acho que, o piloto e a garupa, que não é tão grande, mas também não é tão junto. Então te proporciona também um conforto, né? Sim. Uma coisa importante também que a gente tem que saber sobre as regulagens que essa moto proporciona. Então a gente tem uma suspensão aqui, que tem uma regulagem aqui embaixo, que é manual mesmo, que dá uma carga maior aqui no amortecedor traseiro. E aí dá para ajustar, dá para pegar e apertar e diminuir esse curso para evitar que bata um curso final no chão. E aí ajusta esse peso dos dois. Do piloto com garupa. Então, são coisas bem interessantes que a Tracer acaba proporcionando. E aí, Rodrigo, já que nós estamos nesse espírito aventureiro, Campos do Jordão tem algum parque que proporciona aventura? Sim, tem um parque chamado Tarandu. A gente vai fazer uma visita nele agora. Tem lindas paisagens e tem bastante esporte de aventura. Tenho certeza que, se você quer aventura, você vai gostar bastante. Então, vou me amarrar. Eu adoro aventura, desafio. Eu acho que Campos do Jordão pode proporcionar coisas diferentes. Sim, vamos com lá? Certeza. Vamos embora!